Pessoal, mudanças aí na coleção. F959 funcionando perfeitamente, porém vai embora para dar lugar a um outro aparelho, galera. Vocês vão conhecer em breve que aparelho será esse, tá? Então eu tinha que desfazer de algum. O V70 é um aparelho muito raro, todo mundo sabe que eu gosto muito dele, dificilmente vou desfazer dele. T99, então nem pensar. Então a bola da vez foi o F959. O aparelho que vai vir vai ocupar provavelmente esse lugar aí, ou o lugar do T99, pessoal. Possa até ser que esse aparelho substitua o T99. Em breve vocês saberão. Tá, Fagner, mas o aparelho tá com defeito, por isso que você quer vender? Não, galera, o aparelho tá em perfeitas condições. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Os push buttons não tem mau contato. Vocês estão vendo aqui o rádio, ó. Em perfeita ordem também. Tá com chiadinho por conta do Bluetooth, tá ligado? Que a gente vai colocar uma música aqui, ó. CD player ficou top, ó. Funcionando perfeitamente também. Mecanismo show de bola. Tape deck funcionando. Com controle original, com anteninha. Do jeito que vocês estão vendo aí. A única coisa que eu não vou mandar são as surrounds. Que elas vão ficar aqui pro aparelho que vai tomar esse lugar aqui. Tá. Por que que eu vou fazer esse vídeo aqui agora, galera? Só pra gente se despedir do 959, porque eu vou tirar ele daqui. Ele ainda não vai embora, tá? Eu acredito que quando esse vídeo for ao ar ele já foi. Mas eu vou guardar ele, que eu não vou ficar utilizando o aparelho, que já é de outra pessoa, tá? Então, bora lá. Vou colocar aqui no Bluetooth, tá, pessoal? A equalização que eu vou utilizar aqui. Vou colocar no disco, T-Bass e BBE no máximo, tá? BBE, ou a equalização tá no rock aqui, mas não. Vou colocar na M2, ó. Na verdade, eu vou programar ele aqui de um jeito aqui, ó. Equalização M1, na verdade, né? Deixa eu ver aqui. A M1 desse jeito aqui, tá? Então, bem equalizadinho, a gente vai sentar o pau aqui no nosso 959 pela última vez. Via Bluetooth, controle original aqui na mão, que é o RC7AS08. Então, bora lá. Yeah.
aí, pessoal. Nosso F959 aí arrebentando como sempre, tá? Vocês viram que ele passou por uma manutenção bem detalhada, foi trocado os push buttons aí, o CD player foi resolvido alguns problemas, só que o aparelho ficou 100%, tá, pessoal? Então agora, despedida continuando aí, a gente vai tirar esse som daqui, né? Então nós vamos tirar todo esse conjunto aqui, menos as surrounds, e aqui vai ficar uns dias aí vazio, recebendo aí em breve o novo aparelho, ou então o T99 da sala vai ficar aqui. Galera, que aparelho será que eu vou colocar no lugar do T99 lá na sala se ele vier pra cá, né? Mas por enquanto não, tá? Então é uma decisão que eu ainda vou tomar. Mas eu vou dizer pra vocês, é um aparelho tão top quanto esse aqui, tá? Então pra eu desfazer desse tem que ser algo muito melhor que ele. É, galera, então vamos prosseguir aí com o nosso vídeo de despedida. É isso aí, pessoal. Finalizo o vídeo aqui com o nosso 959 embalado nessa caixa grandona. As caixas de som estão aqui e o aparelho, ou melhor, o aparelho está aqui a central, as caixas de som aqui, muito bem embaladinhos. E é isso aí, galera. 959 indo embora. Deixem o like, se inscrevam se ainda não são inscritos e até o próximo vídeo.